Mas o Banco do Brasil, gente, tem oferecido uma alternativa para evitar que pessoas fiquem nas filas. O Banco do Brasil oferece, inclusive, a prova de vida, né, do INSS por meio de um aplicativo bancário. A ferramenta, ela diminui o comparecimento de pessoas às agências e, com isso, reduz a necessidade das pessoas se deslocarem para as agências nesse período de pandemia, o que não é recomendável, né? Que as pessoas fiquem aí aglomeradas, expostas. A Tati Simo, ela tem as informações. Clientes do Banco do Brasil que recebem aposentadorias, auxílios e pensões do INSS já podem usar o aplicativo da instituição financeira para fazer a prova de vida. A novidade está disponível desde o final da semana passada para quem recebe por meio de crédito em conta. Para os clientes que sacam os benefícios pelo cartão, o serviço estará disponível em breve. Segundo o banco, a prova de vida por meio do aplicativo não apenas traz mais comodidade e segurança aos beneficiários, como ajuda também no enfrentamento à pandemia da Covid-19. Isso porque diminui a necessidade de comparecimento às agências. A prova de vida está disponível no menu Serviços, na área lateral do aplicativo. Basta o correntista ou poupador clicar em INSS e em Prova de Vida INSS. O aplicativo pedirá fotos frente e verso do documento oficial de identificação e uma selfie para concluir o processo. As imagens serão analisadas pelo banco. Durante o processo, o beneficiário pode acompanhar pelo próprio aplicativo se a prova de vida foi aceita e quando ele terá de repetir o processo. Quem tem pendências na realização da prova de vida ao longo de 2020 será comunicado sobre a novidade, assim como os clientes digitais. Os correntistas que ainda não têm o aplicativo instalado podem receber o aviso nos caixas eletrônicos. A prova de vida é obrigatória para aposentados e pensionistas e deve ser feita uma vez por ano para impedir o bloqueio do pagamento dos beneficiários da Previdência Social. No dia 26 de fevereiro, o INSS publicou uma portaria que suspendia os bloqueios até abril deste ano, também por conta da pandemia do novo coronavírus.